A menina chegou pra você e numa comida rápida, que base, macarrão de porco, dá ali. Bom, meu macarrão tá pronto. Tá aqui já escorrido. Eu não vou conseguir. Eu usei aquele macarrão ninho, você pode usar macarrão tagarinha, qualquer macarrão que vocês quiserem. Eu vou despejar ele todo aqui, já tá cozido, escorrido. Super rápido. Molho pronto, eu comprei um molho de manjericão, tá? Então eu vou colocar todo aqui o molho. Todo mesmo. Mas bota aqui outro jogo. Bem rápido e bem prático. Pera aí, Rian. Pode mostrar aí. Vou misturar primeiro o molho com o macarrão. Você misturou o molho no macarrão, até hoje é dia de morte. Vou pegar o milho. Tá. Uma caixa de milho, vou colocar toda aqui, eu tirei toda a água. E agora eu vou colocar o queijo e o presunto. Vocês podem fazer também com frango desfiado, com salsicha, o que vocês quiserem. A gente quer. Todo aquele presunto aqui. Vou misturar novamente. Podem fazer também com molho branco. Eu vou fazer vou ver se eu acho uma receita fácil de molho branco. Pra fazer isso pra vocês com molho branco. Aqui é fácil. Aqui agora misturou o macarrão com queijo, com presunto, com com milho. Dá o queijo ralado por cima. E levar ao forno. Que está pronto. Vou dar queijo ralado. Tá? Deixa eu arrumar isso aqui direito. Né? A assadeira, né? A assadeira é maior do que a quantidade de macarrão que eu fiz. Fica bem legal. Se quiser colocar orégano, também pode. Queijo ralado. Está pronto o nosso macarrão de forno. É só levar ao forno. Bom, eu vou levar meu macarrão ao forno. E quando estiver pronto, eu volto para o estado. Meu macarrão tá pronto, eu já vou almoçar, tá bom? E tá aqui no meu pratinho, meu macarrãozinho, vou mostrar pra vocês, tá? Desse jeitinho aqui, pra vocês verem. Eu coloquei um pouquinho de ketchup e o queijo derrete, vocês podem fazer com queijo. Claro, né? Ele vai no forno, o queijo vai derreter, óbvio. Vocês podem fazer com queijo sem passar ele no processador, botar só as fatias mesmo, botar um frango desfiado que fica muito bom. O próximo que eu fizer vai ser com molho branco, tá? Eu vou procurar uma receita mais fácil de molho branco pra fazer. E esse aqui é o meu almoço de domingo, tá bom? Vou colocar agora uma saladinha de verdura sem maionese, tá? Só a saladinha mesmo, eu separei um pouquinho pra mim pra colocar aqui dentro. E é isso aí, vamos almoçar. Um bom domingo pra vocês. Um beijo cheiro. Bye bye. Fique com Deus.